coisa, pessoal. Olha lá o fogo. Acendi a fogueira em homenagem a São João. Nossa, vai estar muito quente. Vem cá, dona Sorte. Ai, meu pai, vai estar quente pra caramba. A fogueira de São João. Olha só que lindeza. Enfeitei a dona Sorte para fazer o vídeo para vocês. Em homenagem a dia de São João. Vamos pular a fogueira, pessoal? Vamos! Sabe o que é, pessoal? Eu tenho uma história para contar para vocês. Bem linda. Quando eu tinha meus 14 anos, eu fui numa festa de São João, quando eu era criança. Criança não, adolescente, né? Daí, vocês não sabem o que aconteceu. Eu andei por cima da brasa, gente. Eu sei que é difícil de acreditar. Nem eu acredito. Você acredita, dona Sorte? Ai, mas tá quente, cheiroso. Ai, meu Deus. Também quente esse troço. Ai, Jesus amado, gente, socorro. Olha lá o fogo. Vou mais pra cá, mais pra cá, mais pra cá. Meu Deus do céu, tá pegando fogo. Olha lá, ó. Meu Deus, eu quero queimar minhas penas, Jerusa. Olha só como ela ficou bonitinha. Então, gente, eu andei por cima da brasa. Por cima da brasa, mas foi bom. Fui e voltei. Eu não sei como é que eu me queimei, né? Não me queimei, aliás, porque pensa andar por cima da brasa. Então, ó, coloquei um chapéu, uma camiseta para fazer o vídeo pra vocês, vai ficar engraçado, né, gente? Ai, vem cá. Minha flor aqui, senão ela vai queimar também. Então, gente, foi assim. Mas é lindo o fogo, né? Olha o barulho do fogo. Show de bola, gente. Olha só. Mas olha só, gente, eu passei por cima da brasa. Mas nem eu acredito, gente do céu. Ai, Jerusa, será que é verdade que você andou por cima da brasa? Olha, dona Sorte. Tem coisas que a gente conta, nem a pessoa que conta acredita. É mesmo, Jerusa? É assim, olha só, tô toda enfeitadinha. Ó o fogo lá, gente. Mas o fogo tá que tá. Então, a história é essa, gente. Ai, tá quente. A história é essa. Eu andei por cima da brasa. Meu Deus, eu nem acredito que eu andei por cima da brasa. Andei, fui e voltei. Então, eu acho que essa história de você pular por cima do fogo é verdade, não é? Porque eu sou a prova viva disso, entendeu? Pena que agora a gente tá numa época que não dá de fazer fogueira, não dá pra fazer nossas festas. Mas logo, logo, sabe, a gente vai poder fazer nossas festas. O ano que vem, quem sabe, né, gente? Vai voltar tudo ao normal. A gente vai fazer festa de São João. Pessoal, eu andei por cima da brasa quando eu tinha 14 anos. Só que agora eu não posso contar a minha idade, tá? Senão vocês vão se assustar. Vocês vão pensar que eu já até fiz plástica. Meu Deus, eu fiz plástica? Eu não sei. Dona Sorte, você sabe se eu fiz plástica? Não, Jerusa, eu não sei também. Então tá, pessoal. Um beijo. Eu fiz lá o fogo, que é homenagem a São João, né? E para contar essa história para vocês, que eu andei em cima da brasa, de pé no chão, pé descalço, não tive medo, não me queimei nada. É como se eu tivesse andado assim no chão, na areia, tivesse andado na água, não teve lesão, nada, nada, nada. Então essa história aí, pra mim, na época, foi verdade, foi real. Eu não sei se é porque na época eu era mais pura, eu era uma
mais inocente. Hoje já não sei como é que ia ficar a história. Não sei se eu teria a mesma coragem hoje. Tchau, pessoal. Feliz dia de São João pra vocês. Tchau, tchau. Beijo da Dona Sorte. Bicadinho. Tchau, pessoal. Até mais ver. Tchau, tchau, pessoal. Nós vamos aproveitar o fogo, tá? Vamos aproveitar o fogo, né? Uhum.